Olha, hoje, só hoje, com duas pessoas que eu, que eu encontrei. Agora à tarde. É, me reclamaram de dor na coluna, e uma, principalmente na lombar, e uma delas já sabe que tem hernia de disco. Aí fala da dor na perna, que as pessoas não pensam que a sua dor na perna pode ser, a, pode ser uma hérnia de disco. Então eu vim aqui na Personal Físico conversar com a Josiane Barros, que ela é fisioterapeuta e educadora física, e eu queria saber já de começo. Como que eu sei que não é só uma dor? Nas costas, uma dor na lombar, é, e sim uma era de disco. É, muitas pessoas têm hérnia de disco e não sabem que têm. Por quê? Existem vários graus de hérnia de disco e ela não nasce da noite para o dia. Existe um processo em que o seu disco intervertebral, né, que é o amortecedor da coluna, ele fica no meio, entre as duas vértebras, ele começa a ser empurrado da posição que ele deveria estar. Né? Ele começa a migrar de dentro das vértebras, ele começa a herniar, por isso que o nome é hérnia de disco. Então, muitas vezes você faz uma ressonância magnética e vem lá... Protusão discal. E a pessoa acha que não é hérnia de disco. É uma hérnia de disco. Só que ela está no estágio inicial, não é tão avançado. Não é uma hérnia que vai estar incapacitando essa pessoa. Então existe todo um processo para que esse disco migre de dentro da coluna. E os principais sintomas que muitas pessoas não associam. Se eu tenho uma dor com irradiações, uma dor migratória, é um dos sintomas maiores de hérnia de disco. O que é uma dor com irradiação? Eu tenho uma dor no pescoço, na cervical, com um peso no meu trapézio nessa musculatura, uma musculatura muito rígida e uma dor que ela passa pelos meus braços, um formigamento nos meus dedos. Eu acordo com os dedos é, com uma diminuição da sensibilidade, com uma parestesia. Uma dor que começa no, no, no pescoço e ela irradia para o meio das costas, que a gente chama de cervicobraquialgia Uma muito comum. É, ciatalgia, lombociatalgia, que é o sintoma, né? não é o diagnóstico. A pessoa tem uma dor lombar, com uma irradiação, principalmente para o nervo ciático, que pega o meio do bumbum, desce para a parte de trás da perna. Algumas vezes ela sente um choque que passa pela virilha, que passa pela parte anterior da coxa, vai até o joelho, cãibras frequentes na panturrilha associadas a essa dor de ciático uma dor que a pessoa fica incapacitada que é uma dor aguda aí já é uma hérnia mais avançada então assim crises recidivas de nervo ciático não é normal se a pessoa tem pensamento de nervo ciático para esse nervo ciático estar pinçado o meu disco intervertebral que está localizado em três vértebras da minha coluna mais precisamente de lombar 4 até sacro um é, esse disco ele saiu da posição que ele deveria, ele começou a herniar e aí ele encosta na medula que começa a pinçar o nervo. Eu preciso operar ou, ou existe algum tratamento aqui na personal físico que ou retarde ou realmente anule a, a, essa necessidade de operação? Cada caso é um caso, né? Cada caso é único. A gente faz uma avaliação muito detalhada desse paciente quando ele chega. Eu posso pegar dois pacientes com a mesma hernia de disco. Cada um é, desenvolveu essa hernia por um motivo mecânico instalado. Então, dependendo do motivo mecânico e do grau que essa hérnia está, a gente fala em cirurgia ou espera um pouco. Na maioria das vezes, 90% dos casos, existe sempre uma proposta de, de tentar o tratamento conservador primeiro. Ninguém vai direto para uma cirurgia. Mesmo ele tendo uma hernia de disco extrusa, né? mesmo ele já estando com dor há mais de um mês, 45 primeiro, dias. Primeiro é um tratamento. Até porque nosso organismo, dependendo do quanto esse disco migrou, eu tenho seis meses para reabsorver essa hérnia. É a minha medula ela consegue reabsorver o paciente estando em tratamento, lógico. Estando em tratamento, por que, que eu digo isso? Porque a gente está tirando a causa mecânica da situação. Eu não estou ferindo essa hérnia todos os dias. Por isso que tem que procurar logo. Olha só, você pode evitar. Uma, uma possível cirurgia. E aqui quais os tratamentos que você tem? ela já tem repigê, tem epilates, é, tem a quiropraxia agora, mas e tem os, os tratamentos da fisioterapia é. mesmo. Inicialmente, né, os pacientes nos procuram porque estão com alguma dor. Então, na dor a gente trabalha com a parte anti-inflamatória que a gente associa todos os aparelhos da fisioterapia, o laser, o ultrassom, o TNS, associado na mesma sessão com acupuntura, eletroacupuntura, ventosa terapia. Eu trabalho Trabalho com a prescrição das fórmulas chinesas para poder desinflamar esse canal medulares, inflamar essa hérnia, é um anti-inflamatório natural. Vou entrar, dependendo do caso, já no primeiro momento com quiropraxia, mas depende do paciente, cada caso é um caso. E a gente trabalha também com as terapias manuais, a mioterapia e as ventosas. Passada a fase da dor, daria três, quatro sessões, que ele vai vir uma vez na semana, a gente vai tratar a causa mecânica. Aí eu vou estudar toda a anatomia e a biomecânica desse paciente, por que ele desenvolveu essa hérnia? Para eu tirar essa causa mecânica, esse atrito postural que está ferindo essa hérnia todos os dias. Para quê? Para que eu não tenha uma recidiva e eu dê para esse organismo uma oportunidade de reabsorção, que dura durante seis meses. Então evita coisas piores né? não só de dor mas também de procedimentos tirar um procedimento cirúrgico seja a pessoa que delícia que benção procure um, o fisioterapeuta liga aqui na personal físico, marca uma conversa com a Josi que ela vai te dar uma aula eu tenho certeza. Música